inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Open the gate for me. Atebon Legba, open the gate for me. Toma, amigo. Vai virar comida de jacaré. Vai virar comida de jacaré. Bora, jacaré. Isso, ih, caraca. Fala, galera, Jason Game de volta aqui com Mafia 3, o jogo que eu adquiri essa semana. E vamos dar uma volta aqui no mapa pra ver os pântanos, né? Vou trazer algumas coisas do jogo, algumas atividades, missões secundárias, coisas assim. E vamos dar uma andada por aqui, olha lá, o porto daqui da cidade. E vamos dar uma andada aqui pra ver como é que é. Vamos conhecer aqui, eu sei que tem um pântano maneiro ali na frente. E também tô esperando ainda o Watch Dogs, né? Tem que ir devagar porque a grana tá curta. Aqui só não dá pra mergulhar, de resto... A gente tá bem na borda do mapa, né? Assim, bem no final do mapa, né? E no próximo vídeo eu vou tentar invadir o aeroporto. Pegar uma lancha e entrar lá no aeroporto. E eu sei que lá tem uns limites lá que dá umas bugadas no mapa. Então a gente vai fazer isso também no final. O que que tem no final do mapa do Mafia 3? Aqui tá o pântano. Maneiro essa área, né? Muito jacaré. Você viu aí o jacaré comendo o cara que eu matei, né? Eu joguei de almoço pra ele. Aqui como se fosse Nova Orleans, né? Na época. Isso aqui pode ser meio que Everglades também, né? Que tem no jogo The Crew, tem no Battlefield Hardline também. Tipo Everglades, que é lá nos Estados Unidos, perto de Miami, né? Miami e Nova Orleans não é tão longe, se eu não me engano. Ali tem um barco abandonado, vamos dar uma olhadinha nesse barco aqui. Ou um galho aqui na frente. É um barco meio que afundado, né? Será que a gente vai achar easter egg nesse jogo? Maneiro barco, hein? Fiz um corte aqui, galera. Vamos dar uma olhada no farol. Eu não consegui a lancha, por isso que eu tô indo a nado. Problema na minha placa de captura ainda, né? Minha placa de captura tá bugada. Não tô nem botando o nome do canal no canto do vídeo, porque eu tô gravando por outro método, em PC. Epa! Que isso? Jacaré! Jacaré tentou me morder, cara! Olha lá ele, safado! Vai virar bolsa, jacaré!
E aqui tá o farol. Será que dá pra subir nesse farol? Vamos tentar subir aqui. Tem uma porta aqui, mas com certeza não abre, né? Um farol meio à la GTA, né? GTA também tem um farol. Bem, galera, se curtiu esse vídeo, se passei aqui pelo mapa do Mafia 3, deixe seu like aí, valeu, abração a todos, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Depois eu trago mais de Mafia. Valeu, até mais, fui! Smoke, who won't smoke?